Pronto, pessoal. Cheguei agora para vocês verem isso todo melado. A hora que eu for a minha fogueira vai ser agora. Até esse camarada daqui, esse camarada não deixa ninguém quieto não. Espera ainda. Agora aqui é atentado, viu? Essa mais sequinha embaixo, né? É. Essa mais tronca eu boto por cima. Aí, Juscelio, faça a sua também, viu? Vou comer milho assado nesse tanto, foi Deus. Malar bem maladazinha para esse cabo tudo. Porque vai no copo. Umas mais grossa, outras mais fina. Aí. Ó, pessoal, aqui a fogueira já está quase pronta. Eu tô aqui dando uma roxa aqui desse arame para os pau quando estiver queimando não caírem. Arrochado. Aí. Vai balançar agora, mas não cai. Ainda vou passar, cadê o outro? Acabou. Espera aí só. Só. Pronto, a fogueira já está feita. 5h24. Ano. Depois nós mostramos o que já estiver fazendo ali. Pronto, pessoal. Agora vai começar a relar o meio para depois fazer as pamonhas. Aí. Aqui é no ralo. Antigamente as mulheres faziam pamonha assim no ralo. Hoje em dia o povo inventaram a moda de ralar no cartador na energia. Mas o certo é isso aí, ó. Que nem a minha avó fazia, né, Zé? Eu tô fazendo igual quando a minha avó eu fazia com a minha avó. Quando eu tinha 12, 13 anos. Aí eu fazia junto com ela. Aqui é uma forma, né? É. E lá ela era uma gamela. Antigamente chamavam uma gamela, né? Aí. Demora, mas fica bem feito. É isso. Aí rala assim, né? É. Pronto, aí depois a gente volta, né? Depois fazendo a pamonha, não é isso? depois volta. Aí essas caixinhas que tem aqui, aí amarra aqui embaixo, aí depois ela mostra. E enche. Depois amarra aqui em cima com as empiras de bananeira. Aí bota pra cozinhar. Aí tá feita a pamonha. Tá ajeitando aí, botando leite. Pra depois encher as caixinhas. Deixa eu colocar aqui, né? É, aí, que delícia fica, tá vendo? Pamonha natural. Não deixa de não ficar esses cabelinhos do milho, né? Porque é ralado, né? Olha, aí a gente faz assim, ó. Que nem a minha avó fazia, né, Zé? É.
troba e amarra aí. Aí amarra aqui o fundinho dela. Assim, olha. Tá aqui o que? A meia hora tá boa? No fogo tá não? Ah, acho que tá. Aqui a meia hora nós já estamos Comendo, né? elas. É. Tá vendo? Olha na fogueira ali. Do jeitinho que minha avó fazia, né? E hoje ela não tá entre nós, né? Aí, tá vendo? É uma delícia. Essa é salgada, né? É. Pamonha salgada. Porque fica com o gostinho do milho, né? Tem É. gente que coloca coco. Aí, já Acho vai que pra panela, canela, tá né? vendo? Aí aqui fica assim, né, minha gente? Porque aqui é fogão de lenha, como vocês veem, as teias como fica assim, né? Tudo preto, né? Mas as do fogão de gás, a gente usa aquelas ali. É, isso aí quem mora no sítio mesmo, tem que ser assim. Porque o cara é Às fraco, vezes tem condições, as não pode... pessoas, né? Fala que é cebola, Aí, tá vendo? coisa assim, né? Daqui a meia hora, ela já tá boa de comer. É rápido, só demora muito a ralar. Dá uma soprinha aqui no fogo. Já tá pegada. Ah, faz calma a venta. Faz queima. Aí. É simples fazer pamonha. É. E a comida mais deliciosa que eu acho. Do milho é a pamonha. Esse aqui foi relado no ralo, No né? ralo. Esse maisana, né? Eles usam o que lá? Não, uma Ele já faz né? no motor, né? Faz É, no no caetatu, bota na energia e rala. É, lá esse Mas o jeito que certo eles mesmo sabem, é né? esse aqui, ó. No ralo. A tradição do começo do mundo. E eles mesmo é quem faz, né? É. Aquele motor. É. Aí eles é bem inteligente. Eu trabalho lá, né, com eles. Assim, final de semana. Com a Ana. Fala mais um pouquinho, porque ela fica ruim. Aquela ação. Pronto, tá bom, né? É. Pronto. Aí já tá, vocês já estão vendo como é que tá a pamonha. Já tá amarrando aí, botando na água quente, no fogo de lenha. Daqui a meia hora, no máximo, já estão cozinhadas. Aí agora eu vou tomar meu banho. Eu cheguei do serviço deste, eu já fiz minha fogueirinha ali. Tomar um banho, tomar um cafezinho e acender a fogueira. Depois nós mostramos mais a fogueira acesa ali. Pronto, pessoal, vai. Já tomei banho, já tô aqui de casaquinho. Modo frio que tá demais. Tá um gelo. E agora já botei fogo aqui na minha fogueirinha. Para depois comer as pamonhinhas, né? Que foi feita nesse... Já tá no fogo. Aí, tá vendo? Devagarzinho ela vai pegando. Eita! Tá foguinho. Lenha toda sequinha, ó. Mangueira. Tá cheio de formiga, ó, tá vendo? O cupim que rói a madeira. Aí, no tanto ela pega. Fitando aqui devagarzinho. Vamos soltar aqui um rinchador. É um foguetinho que chama rinchador. Então vamos ver como é tão bonito. Ah, bota fogo aí.
ele tá tirando, Zé Pedro. Esse é o... 1, 2, 3, quer acertar tudo ou eu? Onde? Homem. Tá ventando. Oi. É o sol danado. Já tá 20 e pouco. Eu vou botar aquela ganha, que é 18 reais. É. Vou já vir com essas bombas. Eu vou sair de perto. Quem confia? Ui! Ai, tá. Já sobe. Se subiu, subiu. Não disparou não. Parou não. É o foguete, Zé. Foguete? Ah, porra. Pai, vai não falar no vídeo? Vou terminar tudo. E filmando. Deus se apaixonou. Desliga, vai. Ó, pessoal, agora só tá na árvore de Natal pra você ver como é bonito. Ui! Tem outra? Como é que chama isso aí? É o miço. Pô, inventa coisa, né? Esse estourou não? Não, esse estouro não. Mas não até sair, esse é o vulcão. Não é, Zé? É. É o vulcão, hein? É bonito, né? Mais bonito que é bomba. É. Olha, ele veio com a lanterna aqui. Tá bem aprumado pra eu subir. Lá para ali agora isso aí. É tudo de lágrima isso aqui. E na boca não tá bonito. Mas tem um verdinho lá que estoura. O verde? É. Pega o verde, Mara, lá. Isso aqui é derradeiro. Não é maneiro, é feito de alumínio. Só tem aqui. Não é? Não é demais, é muito pesado. A mãe daquela Betinha morreu, não foi? Que Betinha? De Antônio Alculano? Né? De Antônio Alculano, é? De quem é fulano? Iraci. Isso é bem hoje. Morreu quando, hein? Essa semana, agora fica aí, mas é Dilson, estava na rua. Você vê nesse terra aí. Ah, que coisa. Mas também já vivia acamada há muito tempo, né?
Lá vai mais um foguetinho, olha. Vai pegar de 90 anos por diante. Olha, pai. Sim, olha. Olha, pai. Olha, pô. Eita tiro, eita tiro. Tá Escutou? longe. Tá tudo. Lá seu foguetinho. Bota pra lá, pai. Oxe, Agora só, viu? não tem bobo não. Tem não, isso tem não. Pega outro lá, Mayara. Eita. É pra pegar o quê? Foguete. Outro foguete. Aí, pessoal, a fogueira agora que não animou, tá vendo? Tá você querendo pegar, agora tem umas borrachas dentro. Uma bota velha, um chinelo velho. Agora ela pegou. Agora ela vai queimar todinha. Já tá quase hora do café. Dá o cafezinho, depois a gente fica aqui olhando ela queimar até o final. Fogueira de São João. A casa vai esquentando, né? É. Já tá quente ali o fogo, viu? Só estrelado nem tá. Não pra ver, não. Agora o frio tá cobrindo aqui. Tá como o sul. Tá como em São Paulo, né? É. Depois eu mostro mais. Vamos tomar um cafezinho agora, né, Zé? É, Zé. Tomar um cafezinho que a estripa já tá roncando. Depois nós vamos aqui sentar aqui na calçada e olhar a fogueira queimar. Pronto, pessoal. A fogueirinha já tá terminando de queimar. Já comemos as pamonhas. Foi feita nesse instante. E agora já é quase umas 8 horas e eu vou dormir um soninho, né? Que é o dever de todos. Dá para trabalhar o dia todo e à noite tomar o descanso, né? E amanhã, se Deus quiser, eu vou ver uma lenha minha lá embaixo, na minha roça, lá no Borges. Logo de manhãzinha, 5 horas, tem que me levantar para ver a lenha, que tô sem um pau de lenha em casa. Não, vai Aí, a fogueirinha tá terminando de queimar aí. Como vocês estão vendo. Tá vendo? Esse foi mais um vídeo. E fique com Deus. E que Deus abençoe cada um de vocês. Cada instante, cada hora. E um bom São João para vocês. De paz, saúde e felicidade. Que Deus proteja cada um de vocês. Deixe meu joinha e um tchau.